Fala, sem preguiça, tudo bom? No vídeo de hoje eu vou mostrar para você 6 exercícios que ajudam bastante a engrossar as suas coxas. Gosta desse tema? Engrossar as suas coxas? Então já deixa aí o seu curtir, se inscreve no canal e acompanhe esse vídeo até o final para você saber quais são esses 6 exercícios que eu recomendo para você. Antes de você visualizar quais são esses 6 exercícios, dá uma olhadinha nessa imagem para explicar para você, que eu vou explicar para você onde se localiza a sua coxa. Acompanhe pela setinha do mouse que eu coloquei esses dois traços para delimitar onde é a região da sua coxa. Geralmente o pessoal costuma chamar de perna, mas na verdade o termo correto é coxa, ou seja, a parte frontal da sua coxa está localizado o músculo quadríceps, enquanto na parte posterior da sua coxa está localizado os músculos do seu posterior de coxa, os isquios tibiais. Então vamos ver agora quais são esses 6 exercícios que vão ajudar no desenvolvimento das suas coxas. O exercício número 1, sem preguiça, é o agachamento. Ele é bem específico para desenvolver o seu quadríceps, principalmente esses dois músculos que ficam bem lateralizados aqui na sua coxa, que a gente chama de vastos. Então, para você visualizar como realiza o agachamento, e para o quadríceps, olha o que interessante, quando você quer focar no quadríceps, você não precisa ter bastante amplitude de movimento durante a realização do agachamento. Movimentos mais curtos já são suficientes para desenvolver o seu quadríceps durante o agachamento, legal? Então, agora vamos ver qual é o exercício número 2 para engrossar as suas coxas. Exercício número 2 aqui, sem preguiça. Cadeira extensora. Na cadeira extensora você vai desenvolver o quadríceps, o músculo da frente da sua coxa. Eu vou dar o play aqui para você visualizar, ela está fazendo. A Michelle realiza de forma unilateral, que é uma ótima variação que você pode fazer também. A cadeira extensora, tanto unilateral como as duas pernas junto, você desenvolve todo o seu quadríceps, e principalmente o reto femoral, legal? Então pode caprichar nesse exercício que ajuda bastante a engrossar as suas coxas. Agora vamos ver qual é o exercício número 3. O exercício número 3, sem preguiça, que muita gente esquece, mas na verdade é ótimo também para desenvolver o quadríceps. Leg press na máquina. Vou dar um play para você visualizar esse exercício. Aqui você pode também manter uma ótima amplitude de movimento. Os pés, infelizmente não dá para visualizar pela essa imagem, mas procure sempre manter os seus pés bem apoiados no suporte do aparelho, as suas costas bem firmes aqui também no suporte no banco, para não desgarrar, não tirar o seu corpo, o seu quadril aqui do banco, e assim treinar o seu quadríceps de forma mais segura e eficaz. Então esses 3 primeiros exercícios que eu passei são principalmente para desenvolver a parte anterior da sua coxa. Mas como eu disse, e agora também é muito importante você prestar atenção nessa parte do vídeo, a coxa também é composta pelo seu posterior. E o que acontece na prática? Muita gente desenvolve com qualidade a parte anterior de coxa, porém, o seu posterior de coxa fica com um trabalho um pouco menos eficaz. Então é muito importante você associar esses 3 exercícios que eu vou mostrar na sequência para você. Vamos lá? Exercício número 4, então, mesa flexora, específico para desenvolver o posterior de coxa. Na mesa flexora você procura manter o seu corpo bem apoiado aqui no banco, principalmente esses bancos, é interessante você ver que tem essa pequena angulação aqui para preservar a sua lombar. Concentração total para realizar a força no seu posterior de coxa e evitar fazer aquele tranco aqui na região da sua lombar para gerar, que geralmente gera algum desconforto. Então foco total na musculatura do posterior de coxa. Agora então, vamos ver qual é o exercício número 5 dessa sugestão de treino, dessa sugestão de exercícios. Exercício número 5, sem preguiça. Cadeira flexora. Vou até dar um pause aqui no vídeo. A cadeira flexora também é ótima para desenvolver o posterior de coxa, principalmente pelo seguinte motivo. Quando você parte dessa posição inicial, o alongamento muscular aqui para o posterior de coxa é fundamental para você ter melhores resultados. Então esse exercício, procure realizar na sua rotina que ele vai desenvolver bastante o posterior de coxa. Esse aparelho é muito difícil de ser realizado se você não tiver uma orientação presencial aí, porque ele tem várias posições de ajuste. Tem bastante vídeos aqui no canal Sem Preguiça que eu explico como que você deve fazer esses ajustes. Tudo bem? Então, a Michelle realiza aqui a cadeira flexora, alongando bem o músculo para desenvolver legal o posterior de coxa. Então, novamente, se você tiver dúvidas, escreve aí nos comentários quais são as suas dúvidas para fazer o ajuste desse aparelho. Feito o exercício número 5, agora vamos ver o exercício número 6. O 6º exercício, sem preguiça, stiff. Quem gosta de realizar o stiff aí, já deixa o curtir aí nesse vídeo.
O stiff ele também trabalha bastante o seu glúteo, mas ele é muito específico também para desenvolver o posterior de coxa. A execução do stiff não é tão simples. E aqui no canal Simplista já deixei diversos vídeos para você entender melhor como realizar esse exercício com muito mais segurança. No entanto, a dica principal que eu deixo para você fazer o stiff, passar a barra o mais perto possível das suas coxas e da sua perna. Quando você faz esse movimento da barra bem próximo de pernas e da sua coxa, você evita qualquer desconforto na região lombar. Então, foco no seu posterior de coxa para desenvolvê-lo legal com esse exercício, o stiff também. Portanto, é isso aí, Trigger. Esses são os 6 exercícios que eu recomendo e você deve fazer para engrossar as suas coxas. Lembre-se, a coxa tanto tem a sua parte anterior, que é o quadríceps, como a sua parte posterior, que são os isquiotibiais. E aí, gostou desse vídeo? Então, se você gostou desse vídeo, deixa aí o seu curtir, se inscreve no canal e aproveite também, deixa e escreve todas as suas dúvidas em relação a esses 6 exercícios para engrossar as suas coxas. Ah, e compartilhe esse vídeo com seus amigos, com as suas amigas e com seus familiares, pois isso é muito importante para manter o canal Sem Preguiça aqui no ar. Bons treinos para engrossar as suas coxas, até a próxima, vamos nessa! Inscreva-se no canal Sem Preguiça e acompanhe as dicas semanais para você investir na sua saúde. Uma ótima semana, vamos nessa!